Αμάξα ελάβνης κακίστεος, αμέλισον. Que ele encontre a paz no Duatme, Jai. Já que o encontrou, você pode ficar com a arma que consegui especialmente para ele. Ele concordaria com isso. Thank you.
Επαιμονείς, όταν... Ιδιώτη. Ωραν βούλιμη τη μηχανάστε ή να εξέγεις. Χαίρε! Ω, χαίρε. A ferocidade com que você lutou foi mesmo de tirar o fôlego. Right position, Gerek. Yine çeri. Nun mes niyo jeryan? Lamentável ver três mortos negligenciados. O que aconteceu? Esses acabaram de chegar, Medjay. Uma família morta a golpes de espada. Só a filha Iras sobreviveu. Ela os trouxe aqui, um de cada vez. Coitada. Agora ficou sozinha. Que tragédia. É mesmo trágico. Onde ela está? Ela está na fazenda de Tâmaras abandonada, perto da estrada onde a família dela morreu. Acho que vale a pena falar com essa Iras.
Soldados, eles devem estar atrás da Iras. Tenho que tomar cuidado. E ela também. Quê? Chega! Morra! Devo tomar cuidado.
Ela está no poço. Espero que nenhum soldado tenha ouvido. Eu vim em paz, Iras. Quero apenas falar com você. O último que disse isso matou minha família. Eu vim para ajudar você, Iras. Mas como você sabe o meu nome? Um sacerdote me contou. Ah, minha família teve esta terra por séculos, mas a deixou infértil até hoje. Um soldado veio, disse que seu mestre tinha a escritura de venda. Meu pai se recusou a entregar a propriedade. Então, bem, o resto você já sabe. O que vai fazer? A fazenda é minha por direito. Vou trabalhar o quanto puder. Vou garantir que os soldados não te ataquem mais. Pode tentar. A casa que mencionaram fica noroeste daqui, no caminho para Alexandria. Se falhar, diga ao mundo que morri em nome do legado da minha família! Vão atacar sem perguntar aqui.
abertos. Não vão nos emboscar. Ei, quê? Ei! Vou estripar você! Melhor eu não ser visto nesta área. Ei, quê? Bem, não sei se já está seguro. Você. Chamarei as tropas. O quê? Vou acertar ele. Ei, o quê? Vou estripar você. Vou pegar ele. O
buscar ali. Está cansado? Aí está você. Sofrônios. Outro que se tornou um açougueiro por causa de dinheiro. Thank you.
Eia! Ha! Não quero que eles vendam essas mercadorias imundas tão perto da minha residência. Diga a eles que... Você acha que motiva esses babacas? O assunto daquela fazenda não foi resolvido ainda. Aquele lugar já devia me pertencer. Mas que atraso é esse? Se acham que podem se meter com a gente, vão aprender uma lição. Um fim miserável para uma vida miserável. Se eu encontrar a Iras, preciso avisá-la.
Yeah. Thank you.
Uou! Qual é o seu problema?
Uou. Precisa de algo, camarada? Vem prosto em paz em tu, disse Emmanuel. Oh, ha, Cristo, nestino, diz. Crisimos, ah. Oi, desmeizam nos afrocines. Uhum. Oh, pra que, menor? Lunes, Heder. Tchau, então. O Ká sumiu. Tão poucos egípcios vêm ao templo. Onde estão o meu Sene e Senu? Tão triste ver o Serapeu tão quieto. Thank you.